Johan Miro, que représentent pour vous les traditions dans la vie quotidienne? Si ho entenc, si vol parlar de la cosa aquesta racial, per exemple, hi ha el fet concret que jo estic entre Montroig i Palma. El fet que jo hagi vingut a Palma a treballar no és un fet gratuït, és perquè les abans maternes venen de Mallorca i les paternes venen de Tarragona, comprens? Això és que per mi té una enorme importància, això. Oi, gente! O Papo Joia de hoje é mais do que especial. Estou aqui em Barcelona, na Fundação Miró, onde nasceu a inspiração para a coleção Fusion, e estou apresentando para os espanhóis minha coleção. Estou muito emocionada e vou poder compartilhar esse evento com vocês. Vamos ver? Atrás eu conheci a marca e me apaixonei porque todo o trabalho, todo o desenho, toda a coleção trazia para mim, colocava minha autoestima para cima, trabalhava o meu lado mulher, o meu lado feminino. Então, pouco a pouco, cada vez que eu ia para o Brasil, eu queria comprar, eu queria mais, virei uma aficionada. Logo depois, o meu lado empresarial aflorou, conheci Maria e entendi por quê. Essa ligação, entendi por que essa conexão, porque ela realmente é uma artista de verdade. Eu sou uma admiradora da marca, sou uma admiradora dela. Eu sou a franqueada em Barcelona por opção, por paixão. Hoje eu digo que ela é a alma e eu sou o coração da marca aqui na Europa. Então, tenho segurança, tenho certeza do que a gente está fazendo, de todo o nosso trabalho, e o mundo merece conhecer o trabalho da Maria. Então, gente, esse foi o Papo de Joia de hoje. Estou aqui muito, muito, muito encantada com tudo isso que está acontecendo. Espero que vocês tenham gostado, que vocês possam ter sentido um pouquinho do que foi a emoção no meu dia aqui. Eu nunca poderia imaginar que a minha inspiração, que nasceu em janeiro, quando estive aqui visitando a Fundação, poderia se transformar nessa alegria toda. E é isso que me empolga ainda mais no meu trabalho. Agora eu vou deixar vocês, vou curtir mais, um pouquinho mais do meu evento. E fiquem atentos ao Papo Joias e continuem seguindo o nosso canal. Beijo!